começar! Salve, rapaziada! Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Rapaziada, hoje temos um vídeo de um clássico. Olha que miniatura linda da escala 1x18, hein? Parabéns ao nosso participante do quadro Coleções, João Pedro, lá de Fortaleza. Rapaz, que miniatura, hein? Que máquina. Muito legal. Vocês vão curtir, galera. E sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. E por falar em comunidade, rapaziada, chegamos a 18 mil inscritos. Olha só. Que bacana, né, meus queridos? Agradeço a todos vocês, aos novos inscritos, sejam todos bem-vindos. Façam um tour no canal que tem muito vídeo legal, tanto de miniatura, como encontro de carros, Interlagos, tem muita coisa bacana. Galera, vale a pena, façam um tour aí no nosso canal. Bora lá para esse vídeo que está show de bola. Abraço, fico com Deus, tchau, tchau. Fui, fique com o vídeo. Boa tarde a todos os nossos telespectadores do canal Minis.car e do nosso amigo Leandro Maioli. Hoje eu venho apresentando aqui mais uma miniatura na escala 1x18, certo? Mostrando aqui um pouco a caixa da miniatura. Aqui nós temos um Lincoln Continental Mark III de 1958, né? Fabricante Tom Star, e essa é a caixa dele. É uma miniatura platina, né, da Sunstar, muito bem feita. E vamos aqui, né, mostrar aqui a miniatura, começando aqui pelo detalhezinho aqui do nome do carro, Continental 3, né, Mark 3, pneuzinho faixa branca, o arozinho cromadozinho raiado, típico da época dos carros de luxo, os para-choques cromados também muito bem feitos, lanterna também, até a logozinha da Lincoln em cima do capô, muito bem feito também. Aqui a miniatura aqui, e aqui nós podemos ver a lateral dele, é quase o tamanho de um Cadillac, supondo assim, né? A caixinha de roda dele aqui é uma peça feita à parte, né? Essa saiazinha aqui, ela sai para você fazer a troca do pneu, né? Essas coisas, mas na miniatura a troca do pneu o carro não faz, não, certo? Só essa tampinha aqui que ela faz. Né? O teto é um tecido, né? Quase realista ao carro real, né? Mas ele não abre, não. Ele não fica conversível, não. Tem outras versões do carro, né, em outras cores também, que é um teto aberto, outro teto só o teto fechado, né, na cor da carroceria do carro. Continuando aqui, parte de trás, lanternas traseiras também muito bem feitas, né? Temos duas luzes de freio de cada lado e a luz de ré no meio, né? E nos rabos de peixe aqui temos as setas do carro, né? Detalhezinho cromado aqui muito bem feito também, né? Para-choque também, placa, o nome do carro, a logozinha aqui da Lincoln também muito bem feita, né? Mostrar para vocês aqui o outro lado aqui. Aí.
cromados nos saias laterais muito bem feitos também. A miniatura é muito top. Eu dessa vez vou começando aqui pelo porta-mar. Acho que tem aqui. Tá, aí. O porta-mar é todo um carpetezinho, tecido mesmo, né? É um tecido. O step ali é só um feitezinho mesmo, certo? Não tem um pneuzinho por baixo, não. Aqui é o detalhezinho do macaco, né? E chave de roda. Parece que ele tá querendo abrir o que. Não vou forçar, não. Continuando aqui, as portas abrem, né? A interna é amarelinha com preto, né? Na cor do carro. O acabamento das portas também muito bem feito, com amarelo e preto. Tem até a luzinha de alertazinho, né, para não bater na... como se fosse batente, né, da porta. A soleira cromada também, muito bem feita. Com a logo da Lincoln aqui no centro. Os bancos rebatem. Para os passageiros de trás terem acesso ao banco de trás. E os para-sóis também imóvel. O volante gira de acordo com o movimento da roda. Aqui, os limpadores, eles se movem, né? Sim, e também assim, ó. Mas como é uma pecinha muito frágil, tem que tomar bastante cuidado. Vou abrir aqui o capô aqui, para vocês darem uma olhada. Vou ter que dar uma pausa aqui no vídeo aqui, para poder abrir o capô aqui para vocês verem o motor, certo? Mas antes disso, gostaria de mostrar para vocês o detalhe da suspensão. Tem a suspensão funcional também. Vou dar uma pausazinha aqui para mostrar o motor. Aqui estamos de volta. Consegui abrir aqui o motor para vocês verem os detalhes. Toda a parte de mangueiras. O motor muito bem feito, né? O capô abre ao contrário, né? Ó. Parte do filtro do carburador dele. Ele é V8, certo? Um carro V8. Ali, ó. Vocês podem ver também que temos as plaquetinhas, né, no radiador. Bateria ali, ó, os cabozinhos também muito bem feitos. O bloco do motor muito bem pintado, com a transmissão também, né? Cabeçote na cor do carro. A tampazinha também do carburador também na cor do carro. Virar aqui ao contrário. O adesivozinho da bateria ali também muito bem feito. Vou tentar mostrar aqui por baixo. Aí. Parte de baixo, parte de escapamento do carro, tanque de combustível.
tem a barra estabilizadora, né? Suspensão. Bem, aqui temos o modelo do carro e aqui o fabricante. Vamos lá. E é uma miniatura bem pesada. E é isso aí, galerinha. Se você gostou do vídeo, deixa bastante like, comenta aí. E vamos lá. Até mais. Até o próximo vídeo.